Fala galera! E aí, como é que vocês estão? Tudo belezinha? Eu espero que sim! Começando aí mais um vídeo do canal e hoje trazendo para vocês, olha só, essa belezinha aqui, camiseta da Adidas, olha só que belezinha! Eu gostei demais do design dessa camiseta, tá? Fazia tempo que eu não comprava uma camiseta aí que era bem diferenciada aqui assim para o canal. E eu vou mostrar para vocês o porquê que eu gostei tanto dessa camiseta. Mas antes de tudo, antes de mostrar todos os detalhes, antes de provar ela no corpo e mostrar para vocês, eu peço para vocês poderem me ajudar aí. Se inscreve no canal, deixa aquele likeão. No final do vídeo, se você tiver alguma dúvida, comente. Galera, assim vocês ajudam o nosso canal a crescer, certo? Lembrando também que temos aqui na descrição, é só expandir ela que você vai encontrar aí o grupo do Telegram ou do WhatsApp. Lá eu compartilho com vocês todas as promoções que eu acho aí no dia a dia, certo? Tem aquele precinho bom, recebi aqui de afiliado aquele cupom esperto para mandar para vocês, ó. É na hora, eu mando lá para vocês comprarem aí seus produtos da Adidas, da Nike, da Puma, qualquer que seja a marca aí, eu compartilho de tudo, desde camiseta, tênis, bermuda, às vezes até acessórios, certo? Então fica ligado, se inscreve no canal, entre no nosso grupo. E chega de falação, bora para esse vídeo, Vinição. Então, eu vou mostrar para vocês, galera, já adiantando todos os detalhes de perto dessa camiseta, certo? E ao finalzinho do vídeo, eu também vou prová-la no corpo para vocês terem uma noção. Lembrando que aqui embaixo, junto com os grupos e tudo mais, também tem as minhas medidas, certo? Tem lá o tamanho do bíceps, a altura e tudo mais. Então vocês vão olhar o meu vídeo vestindo a camiseta e vão poder ter uma referência, certo? Vocês vão olhar minhas medidas, comparar com a de vocês e eu espero que isso te ajude na hora de você acertar, na hora de fazer aquele seu pedido online, certinho? Então, simbora pro vídeo! E tá lá a camisetona na nossa mesa aqui, prontinha para podermos dar uma olhada em todos os detalhes dessa belezinha. Vamos começar aqui tirando esse cabide aqui, né? Vamos começar pela etiquetinha interna dela. Vou mostrar para vocês o que vem escrito nessa etiquetinha, certo? Então vem aqui, ó, etiquetinha de reciclados, né? Ela vem aqui falando que ela é feita em partes com materiais recicláveis, certo? Olha só. Ela vem aqui presa por essa cordinha aqui, ó, certo? Etiquetinha aqui da Adidas, certo? Com a logo aqui que só tem o logo mesmo, né? Não tem a escrita. Parte interna. Ela vem aqui falando da tecnologia aqui do AeroRed, né? Que é questão aí de como ela absorve e se livra melhor da umidade, né? É a tecnologia aí deles. Certinho, então vem aqui mais na parte de trás, falando aqui em outras línguas também da tecnologia da AeroRed. Vem com o QR Code aqui, ele vem explicando, acho que sobre o QR Code aqui, não entendi muito bem, mas tem um QR Code aí quem quiser acessar para dar uma olhadinha, certo? Ó. Ah, aqui ó, tem explicação em português. Os clientes que pretendam personalizar o produto com elementos adicionais, podem ler o QR Code para obter instruções detalhadas para impressão. Então aí tem o QR Code para dar essa instrução para vocês aqui na parte de trás, né? A marca das três listras, né? O código dela, para quem quiser, é esse aqui, HR4607, o modelo dela é abreviado aqui, né? Tiro 23, acho que o JSI é a abreviação de Jersey, cor preta, né? E aqui vem os tamanhos, tá? O tamanho americano, L americano, né? No Brasil aqui, equivalente G, né? Que é o tamanho que eu pedi, tá, galera? Então, para quem sempre pergunta aí, o tamanho é G dessa camiseta que eu pedi. E aqui ele fala que é uma camiseta de futebol, né? De soccer, de futebol, né? Então tá lá, etiquetinha tá olhada, tem mais uma aqui dentro com o QR Code,
e umas numerações aí de controle interno, provavelmente da Adidas. Certinho? Então, aqui mais para dentro da camiseta, já olhando aqui, ó, a gola da camiseta, nós vemos aqui na parte interna ela vem estampada aqui, certo? Ela vem com o tamanho aqui L, né? Que é o tamanho no padrão americano, né? Mas ela foi, como eu disse para vocês, ela foi comprada como G aqui no Brasil, né? Aqui o formato da camiseta, né? Ele diz que é um slim fit, né? Então ela é uma camiseta aí que fica mais certinha no corpo, não fica largona, né? Então é bom aí para quem faz prática de exercício ou tá naquele shape mais bonitão, né? Eu não achei ela tão grudadinha no corpo, tá, galera? Eu já provei ela. Ela fica num formato aí muito bonito, mas não chega a ser aquelas camisetas de corredor, jogador de futebol, que fica grudadinha mesmo, tá? Vocês vão ver aí. No final do vídeo eu vou provar ela para vocês poderem ver. Aqui vem com os tamanhos, né? Tamanho L em vários países, a logo da logo, tipo da Adidas, né? E feito no Vietnã. Então é isso a parte interna aqui da gola. Nada mais para mostrar aqui na gola, certo? Ó. Ah, tem sim uma coisa legal aqui que foi algo que eu comentei. Essa camiseta, ó, ela vem com uma gola em V, tá? Mas não é aquele V cavadão, feio, não. É um V que fica bem discreto e bonito no corpo, tá? Eu particularmente não gosto de gola V, mas quando eu provei essa camiseta aqui, eu achei que ela ficou muito bem no corpo e foi um dos motivos de eu querer trazer ela para o canal, certo? Então aqui nos ombros, né? Ela vem aqui também com as famosas três listras da Adidas, né? Muito legal que ela vem costurada, tá, galera? Não é estampa. Então, questão de durabilidade, isso aqui, ó, desde que não descosture por algum motivo, né? Ela vai durar para sempre nessa camiseta aqui, ó, certo? Então, é isso. Aqui na parte frontal, ó, ela ainda vem com uma logo também, ó. Aqui estampada, estampada não, né? Bordada aqui no peito. Outro detalhe aqui de sinal de camiseta aí que vale o seu investimento, vale o dinheiro pago, certo? Como eu digo aqui no canal, bordado é sinal também de qualidade, tá? Um bordado praticamente ele não vai descascar como uma estampa, né? Ele não vai sair com o tempo, a não ser que realmente alguma coisa arranque ele, né? Mas desde que você lave suas roupas certinho aí, né? Tenha um cuidado, com suas peças, isso aqui vai durar até o fim da vida da peça, certo? Eu particularmente dou muito valor quando a camiseta vem com bordado, vem com as listras, no caso aqui, ó, costurada em vez de ser só uma estampa, certo? E sempre que vocês verem coisas com esse tipo de detalhes, né? Pode saber que é um item aí que eu considero mais premium, tá? Por conta que da durabilidade dele e tudo mais, ó. O material dele, ó, pode ver aqui, provavelmente é um poliéster, né, ó. Material aqui da parte frontal. Vamos aproveitar esse momento que estamos falando aí do material. Vamos dar uma olhadinha na etiqueta de composição dela aqui na parte interna. Então, etiquetinha aqui de composição é a etiqueta que vem aqui do lado interno da camiseta que você pode tacar a tesoura aqui, arrancar ela fora depois que ler as informações, certo? Ó, então veio feito no Vietnã. O que eu disse para vocês, cuidados com sua camisa, né? Se você quer que ela dure, que uma estampa dure, ou que a logo da Adidas aí bordado dure bem, siga as informações que eles trazem aqui, tá? O que pode, o que não pode, ó. Aqui vem as informações de lavagem. Aqui tá em inglês, né? Mas provavelmente ele tem também em português do outro lado, ó. Ó, aqui, ó. Em português, certo? Não usar amaciadores, amaciantes, né? Lavar e passar do avesso, remover imediatamente da água após a lavagem. Então, se você seguir aí todas as dicas, né? Provavelmente você vai ter um item para muitos anos. Essa camiseta, para mim, assim, pelo que eu já usei aí já durante o canal, parece que ela vai ter uma durabilidade excelente, tá, galera? Tanto pelo material e pelos itens que foram usados nela. Então, vê mais informações aí em outros países, né? E aqui é a composição dela, 100% poliéster reciclado.
Exceto, né, se não me engano, os itens aí de decoração, né, que são o bordado e a gola, provavelmente, né? Então aqui ele vem, continua aqui a parte de trás com mais informações em outros países, em outras línguas, né? Aqui umas informações aí sobre a marca. E acabou, galera. Aqui agora é só meter a tesourola aqui e acabou. Certo? Então, vamos voltar aqui para a parte da frente da camiseta. Olha só, eu quero mostrar um detalhe aqui que me chamou a atenção quando eu comprei essa camiseta, ó. Essa aqui, tá, galera? É a parte da manga aqui, ó. Então, vocês podem ver aqui a logo da Adidas que eu mostrei para vocês, né? Bordada aqui no peito, as três listras. E um detalhe que me chamou a atenção foi isso aqui, ó. Essa listra aqui que corre aqui na diagonal, né? Na parte da manga. A princípio, quando eu olhei a primeira vez essa camiseta, eu vi pelo site. Eu falei que eu achei esquisito, né? Porque vem as três listras aqui nesse sentido e do nada uma quebra aqui com essa faixa, né? Na diagonal aqui. Eu não entendi muito bem, particularmente, né? Ó, vou mostrar ela de pertinho para vocês. Também é um material em tecido, tá? Não é estampa, tá? Então, o que que eu achei? A princípio eu achei esquisito, mas um dia eu tava andando pela uma loja, né, no shopping, e resolvi provar ela para ver, né? E galera, isso aqui, ó, fica muito bonito, dá um, eu não sei explicar assim, porque visualmente eu olhando assim, é um detalhe que parece que tá fora da camiseta, né? Que não tá combinando, mas no corpo eu não sei explicar. Faz sentido, entendeu? Fica muito bonito. Ao final do vídeo eu vou provar ela no corpo, vocês vão ver o que eu tô falando. Se eu tiver errado aí, comenta também se vocês go não gostaram, né? Mas eu particularmente achei muito legal o design dessa camiseta e principalmente o caimento dela no corpo, tá? Então aqui, ó, na manga aqui continua o material de poliéster aqui na frente, mas aqui, ó, entre essa faixa aqui e as três listras, vocês podem ver que aqui já tem um material aqui diferente, olha só. É um material mais fininho um pouco, ó, e quadriculadinho, ó, com losango aí por dentro, né, quadriculado, né? E esse é o mesmo material aqui que eu vou mostrar para vocês que vem nas costas, tá? Ó, eu vou virar ela aqui ao contrário. Então, ó, aqui tá as costas dela, né? Como vocês podem ver aqui, passa as três listras e aqui a parte das costas. E vocês podem ver que nas costas é esse mesmo material, tá? É um material aí que vem mais texturizado, ó, bem bonito mesmo, tá? No vídeo talvez ele esteja parecendo bem escuro, só que deixa eu tentar mostrar aqui, ó, eu vou passar a mão por dentro, vamos ver se dá para visualizar. Também não dá, mas ele é um pouquinho mais transparente. Não chega a ser transparente a ponto de mostrar, ó, o seu corpo aí por dentro, né? De ficar algo feio, né? Mas ele é mais transparente porque ele é um material mais fininho, tá? É um material aí que vai te ajudar na respiração. Então, o que que acontece, galera? Geralmente tem gente, eu particularmente adoro itens de poliéster, tá? Ó, aqui já dá para ver um pouquinho de transparência, ó, passando lá pro outro lado, ó. Tá vendo? Mas é mínima, na minha opinião, ela é mínima, tá, galera? E o que que isso aqui ajuda? Vai ajudar na respiração da sua camiseta. Então, praticamente, ó, todas as suas costas, ó, ela inteira, você vai ter um frescor a mais, entendeu? Então, se você vai usar ela aí para um exercício ou para sair naquele dia quente, você já tá usando uma camiseta preta nesse caso aqui, né? E você vai ter uma refrescada a mais aí, certo? Então, bem legal, gostei demais disso. Tem uma camiseta minha da Nike, se não me engano é a Nike Academy, que eu trouxe aqui já no canal. Ela também tem a parte de trás dela, tem uns detalhes assim que é mais abertinho, né? E realmente funciona, tá, galera? Funciona, eu já testei na prática esse tipo de camiseta em dias quentes que eu saí no solzão. Isso aqui fez uma diferença enorme, certo? Então, só nos detalhes que essa camiseta me ganhou, viu? Nos detalhes mesmo, de verdade, ó. A parte de baixo aqui da barra dela, ó. Continua o material quadriculadinho que eu mostrei para vocês. Costurinha, tudo certinho, tudo bonitão, tudo nos conformes. Certo? E vamos ver se tem mais algum detalhe. Ah, aqui na parte da frente, ó. Já vou
virar ela aqui para frente de novo, ela vem aqui embaixo, ó, na parte inferior, né? Ele vem com... Aqui já não é mais bordado, tá, galera? Aqui, ó, é uma estampinha aqui feita de transferência de calor, provavelmente, né? É, heat transfer, né, que eles chamam, com o nome da tecnologia aí de respiração, do AeroRed, certo? E é isso, não mais, ó, camisetona bem bonita, muitos detalhes da hora demais, galera, ó, logo bordada, detalhes todos costurados, tanto a listrinha e tudo mais, gola em V, que não é aquela abertona, com design que fica agradável, né, visualmente, e a parte de trás respirável, muito bonita, e parece que vai ser muito durável também. Certinho? Então chega agora de falação, Vinícius. Bora ver como que ela fica no corpo? Então sim, bora lá! E tá lá o garotão de óculos dentro de casa, utilizando a sua camisetinha nova. É, galera, olha só como caiu bem essa camiseta no corpo. É, apesar dela ser slim, né, ela não fica tão grudadinha assim na parte da barriga, né, ela fica um pouquinho mais solta, né, o que dá uma sensação boa, pelo menos para mim, eu gosto de camiseta assim, não gosto quando fica muito grudadinha, certo? Mas nos braços aí vocês podem ver aí que ela já deu uma ajustadinha para dar aquele gás no bíceps aí do pai, né? É, galera, dá uma olhadinha como que fica. Fica certinho, eu gosto desse tipo de caimento, né? Na barriga aí fica um pouco mais solto e nos braços aí fica bem justinho ao corpo. É claro que isso de acordo com as minhas medidas, né, galera? Lembrando que elas estão aí na descrição, todas as minhas medidas. Na lateral vocês podem ver aí a listrinha na diagonal que eu falei para vocês, né? Eu achei que combinou, galera. Quando eu olhei essa camiseta a princípio na internet, assim, eu achei um pouco estranha, mas no corpo eu acho que ela ficou bem legal mesmo, principalmente olhando de frente, ela fica de um jeito aí que eu gostei muito. Aí a parte de trás, né, nessa distância acho que o vídeo não pega aí os quadriculadinhos da parte de trás respirável, né, mas tudo muito bonito, bem certinho também. As listras laterais aí, né, do ombro aí, marcando presença, como sempre aí, as listras, três listras da Adidas, né? No peitoral, a logo da Adidas também, muito bem encaixadinha, né? Sem escritas, né? Somente a logo, bem clean mesmo, né, galera? Bem bonita. A camiseta aí eu combinei com a bermuda aí do nosso último vídeo, eu vou deixar o card aí para quem quiser dar uma olhadinha nessa bermuda, ela também é sensacional. E na parte do pescoço aí, como vocês podem ver, a gola em V, tá, galera? É um V aí bem suave, né? Não é aquele V bem cavadão. E ela fica bem soltinha no pescoço, tá? Não é aquela gola que vai te sufocar. Ficou muito bom. Gostei demais do design dessa camiseta, tá? E a princípio parece ser bem respirável mesmo, bem gostosa de usar, principalmente em dias quentes, né? Brasil aí tem, maior parte do Brasilzão aí é clima quente, e eu principalmente moro aqui numa região muito quente, então a camisetinha aí vem bem a calhar. Gostei demais, aprovada aqui no canal. Compraria de novo? Compraria com certeza. Camisetona naquele estilão para você fazer aí o seu exercício bonitão. Certinho? E aí, você curtiu a camisetona da Adidas? Eu gostei demais, hein? O detalhe dela aqui, meio que em V, né? Não chega a ser aquele Vzão cavadão, né? É um V discreto que fica bonito no corpo, vestiu sensacionalmente bem, né? A parte de trás respirável é para você poder fazer o seu exercício ou para ficar aí confortável em qualquer situação que seja, né? Uma camisetona aí de excelência, certo? Eu gostei demais. E se você gosta desse tipo de conteúdo, eu falo para você, se inscreve aí no canal, deixa aquele likeão, assim você ajuda o canal a crescer. E não só assim também, galera, também temos nosso link aí da camiseta se você quer adquirir a sua. Eu compartilho com você aqui um link que eu achar aí com o melhor precinho. Esse link é meu de afiliado, certo? Nas principais lojas aí, eu compartilho com vocês. Então, comprando através do meu link, você também ajuda o canal. E eu agradeço, muito, porque assim nós podemos
continuar crescendo. Vocês têm me ajudado muito, comentando, deixando o like, se inscrevendo e comprando através dos nossos links, certo? Eu agradeço muito por todo mundo que está ajudando aí, fortalecendo o canal. Certinho? Lembrando também que temos nosso grupo do Telegram, certo? Nosso grupo do WhatsApp, para compartilhar com vocês as melhores promoções aí que eu acho no dia a dia. É só ir clicar aí no link e entrar no nosso grupo. Certinho? Eu espero que vocês tenham gostado. Nos vemos no próximo vídeo. Valeu, falou e tchau!